É isso, gente. Nessa. Fora. Tio Rudy, eu podia despedir da Manu? Sim, pode sim, tranquilo. É. A sós, eu e ela. A sós? É? Uhum. Tá bom, tranquilo. Falou, João. Tchau, tio Rudy. Tchau, tio Rudy. Obrigado. Até a. Sei lá quanto. É, agora é real, vocês realmente vão embora, né? É. Mas eu precisava te falar que. Eu gosto muito de você. Uma das pessoas que eu mais gostei e, tipo, eu... É muito chato ver isso acontecendo, porque a gente tem problemas dos dois lados. E... quem sabe, né? Não, no futuro a gente vai ficar junto, eu sei disso. Eu também. Tchau. Tô com saudade. Eu também vou. Beijo. Beijo. Olha, eu acho que os dois concordam que não tava legal, né? Aham. Uhum. Olha, Nicole. Eu precisava fazer isso antes de vocês irem. Ah, moleque! Pai, tá ligado? Pode pagar. Agora, pode pagar. Mano, quê? O pai foi muito pica, velho. Pai foi muito pica. Paga? Anda, pronto, paga, velho. Paga, paga, paga. Como assim paga? Molha a mão do vaqueiro. Pagar o quê, pai? Vai logo. É, então, tipo assim, né? Desculpa, né, gatinha? Mas eu apostei com ele que você ia me dar um beijo. Nossa, você é muito babado. É 100 reais, se quiser pode até ficar com 50. Embora, pelo amor de Deus. Que 50? Você é louco? Nossa, Pablo. Viado, mas pelo menos agora eu tô com dinheiro. Vamos, bora. Tá. Bom, tchau, meninas. Tchau, beijo. Sinto muito, tá? E não vamos deixar que, porque vocês terminaram agora, a gente fique distante. Quem sabe a gente pode se encontrar com um amigo e... Não, eu vou dar um jeito. A gente vai dar um jeito de se encontrar. Tchau, Nicole. Tchau, João. Tchau, até quem sabe... Tchau, né, Pablo? Tchau. Babaca. Otário. Que atitude imbecil, hein? Foi mal, eu ganhei sem não. Bom, gente, acho que é isso. Tchau, né? Sabe? Porque um relacionamento ruim quando acaba, ok, tá ligado? Acabou, mas o meu com ela era muito bom. E é foda eu ficar sem ela, porque eu amava ela, né? Tipo, eu tava realmente apaixonado. E eu achei que eu indo pra lá eu ia conseguir resolver tudo. Eu larguei tudo que eu tinha em Londrina, larguei escola, larguei minhas lives, larguei vídeo, larguei tudo, mano. Só pra tentar resolver tudo isso. E nada do meu esforço deu certo. É difícil, mano, mas... A distância dificultava tudo, sabe? E talvez se vocês fossem mais velhos, era mais fácil. Você pegava um avião, visitava ela e... Esse é o foda, eu não tenho carro pra dirigir, ela também não. A gente não pode fazer isso ainda. Querendo ou não, mesmo se eu tivesse um carro, meus pais acho que não iam deixar eu pegar uma viagem pra Cascavel, tá ligado? Meus pais iam deixar eu andar pela cidade. Olha, quem sabe no futuro você se encontra de novo? Quem eu acho que essa história ainda não acabou. Nego, quem sabe em outra vida, né? Eu tava contando aqui, mano, e foi 100 reais que a gente apostado, não, mano. Foi 200, velho. Paga, paga. Ô, Pablo, cala a boca, mano. Paga, não, mano. Na hora, pelo amor de Deus. Isso aqui é dinheiro, toma, mano. Dá, mano. Me paga aí, velho. Foi 200 conto. Só me deixa em paz, cara. Nossa aí. Toma aí, ó. Valeu. Me paga aí. Isso. Ah, agora eu sou do feliz. Irmão, eu não consigo acreditar que eu tô sem ela até agora. Você não vai passar.
5 horas, finalmente chegamos em Londrina. Véio. Cansativo. Nossa! Eita. Eita. É, isso aqui foi as coisas que eu usei pra. Que você usou, né? Pra fazer a sua surpresa pra. Que vocês comeram a minha surpresa? Enfim, deixa quieto. Bom, Zanella, olha, o que eu posso falar pra você sobre a viagem é que a gente teve muito aprendizado. Às vezes, o que a gente quer não é o que. É pra acontecer, mas... Uhum. Bom, eu acho que o que vale agora é que você tá com o coração livre pra conhecer pessoas novas, de repente, sei lá, encontrar um novo amor. Não que eu queira isso, mas... Irmão, eu não consigo pensar em outra menina no momento sem ser, mano. Mas então você vai ficar, tipo, estagnado nela? Não, eu vou... Simplesmente não vou procurar uma outra menina. Eu sei que tudo é no tempo certo e vai se encaixando. Então, se for pra eu conhecer outra pessoa, eu vou conhecer no tempo certo. Eu não vou forçar a barra. Então tá certo. Aproveita um pouco e esfria a cabeça. Você sabe tirar que eu tô um tempo sempre pra mim, aqui, né? Eu preciso tirar um tempo pra mim. Isso é verdade. E você sabe que a lição que a gente mais levou nessa viagem é que, amigos, a gente tá aqui pra todas as coisas, momentos bons e ruins. E eu não esperava voltar de lá com essa notícia. Nem eu. Mas eu acho que a gente sempre via você triste, mal, por estar com saudade dela, não poder ver ela assim, então... Pelo menos agora eu tenho uma resposta clara e definitiva. Exatamente. É, bom... É isso. Foi legal, mas chegou ao fim. Quem sabe a gente volta pra lá um dia, né? Quem sabe. Falou. Falou. Se cuida, irmão. Se cuida. Obrigado. Tudo de bom, tá? Na próxima vez que... No futuro, não como minha surpresa. Vou tentar, mano. Valeu, Zé. Obrigado, gente, por ter ido comigo e me apoiado. Tá. Tchau. Ai, ai, gente, eu sei que foi uma viagem triste, que acabou de um jeito triste, mas eu vou ser bem sincero com vocês. Vocês sabem que eu sou sincero com vocês sempre, né? Então, assim, eu tô um pouco aliviado, eu confesso. Cara, é muito cansativo. Pensa que quando eu vou pra lá, eu dirijo 5 horas pra ir e 5 horas pra voltar. Então, são 10 horas ao total dirigindo. Eu chego morto aqui, fora que eu perco de fazer um monte de coisa que eu tenho pra fazer de trabalho aqui. Então, assim, eu não vou ter que mais pra lá. Que? Isso é um alívio, mas... Que, mano? Como assim, não vai ter que mais pra lá? É, mano, que agora que eles terminaram... Tá tão louco, né? E eu? Como assim? Você vai ter que me levar, mano. Você vai ter que me levar lá pra ver a Nicole. Mas, mano, ela não tá nem aí pra você. Como que não? Ela me deu um beijo, viado. No final, ela só tá com me deu um beijo. E aí? É um beijo. Tá, é um beijo. Eu sei que eu fiz merda, né, na hora que... Eu não, eu acho que fiquei muito eufórico ali e pedi já os duzentão, né, mano? Sem eu. Mas, sei lá, velho. Eu realmente, tipo assim, deu pra dar uma gostada dela, tá ligado? Realmente. Olha, eu não vou mentir pra você. Eu acho que ela ter te dado um beijo é um sinal de alguma coisa. Mas é. Você nem pensa que eu não vou te levar pra lugar nenhum, o Pablo. Ah, então o Zanella você leva, eu não. Ele é preferido seu. Beleza, João Caetano, beleza. Não, velho, por favor, não faz isso comigo. Não, eu achei que era o fim aí, dessa brincadeira. Eu não quero nem saber. Vou te dar um mês pra você me levar lá. Um mês? Um mês. Ah, você vai ter que alugar um jatinho, isso sim. Fica quieto. O próximo mês vai eu e você pra Cascavel, só pra ver a Nicole. Ah, não, vai. E dessa vez eu vou, tipo, realmente beijar ela, tipo... Não faz isso comigo, sim. Peneves, por favor, não aguento mais ir pra lá. Tô nem aí, cara. Você vai me levar e pronto. Acabou. Falou, nego. Foi pica essa viagem. Um mês, hein? Ó, hoje é 6 de março, 6 de abril, então você me leva. O que eu fui arrumar com essas crianças, velho? Meu Deus do céu, como é que pode, velho? Ai, meu Deus, olha, às vezes eu queria sumir um pouco dessa cidade. Mas tá bom, né? Já que ele quer ir lá, é injusto eu levar o Zanella e não levar ele, né? Falou! Falou, nego! Vambora pra casa.